did all alright. Had no need to fight. Não salve! Tonight, não salve! Fucked and drank all night. Acted all alright. Had no need to fight. Tonight, tonight. Tá vendo os vídeos lá? Tá, Tena? Tá vendo os vídeos lá? Os vídeos do canal lá? Postando todo dia. Postando todo dia.